Jaqueta craquelada, restaurada com sucesso. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Você saberia como restaurar aquela jaqueta que está craquelada? Aquela jaqueta, tanto masculina quanto jaqueta feminina, que começa a quebrar, a trincar. Sabe como deixar de forma original, valorizando o seu trabalho, de forma profissional? Eu sou Lia Andrade, você está no canal Lia Roupou. Estou sempre dando dicas de como ajustar, consertar, customizar, transformar, largar roupa e restaurar a jaqueta que você ama tanto e que acha que já era. É o fim de nós dois? É melhor a jogar fora? Não! É nesse vídeo que eu compartilho passo a passo como salvar, como recuperar a vida da jaqueta que você tanto ama. Passo a passo. Então vamos para mais um vídeo? Deixa o like e compartilha com as outras pessoas também, aquela que pensa se há possibilidade de salvar a sua jaqueta ou aquela também que quer saber como realmente fazer esse trabalhinho na jaqueta do cliente. Vamos para mais um vídeo? Primeiro passo, para, observa, pensa como você pode fazer. Antes de tudo, você tira a foto e eu vou colocar o que eu acho que substitui, que cai muito bem, já fiz muito e dá certo, é colocar o suede. O suede, tem o suede ruim, o suede bom e o suede para sofá. Couro craquelado, falsificado, preto. Mas a pedido da dona da jaqueta, eu vou colocar azul marinho. Como sempre, vou tirar foto antes e ver o detalhe. No caso aqui, olha, como eu vou fazer, aonde tem costura. E também eu vou usar a própria jaqueta, depois que eu desmanchar, como modelo. E na questão dos botões, já que essa tem botão, depois eu vou bater botão. O zíper é o mesmo, porque tá funcionando. Aqui tem um ombro, que eu vou tirar essa parte do jeans. Então eu vou copiar e vocês vão seguindo passo a passo. Ah, dá dor de cabeça? E o que não dá dor de cabeça? Isso aqui é um exercício para se desafiar. Então, prometemos, então cumprimos. Isso serve para qualquer parte da nossa vida. Então, olha só as costuras que tem aqui. Eu vou fazer exatamente. Mas antes eu vou tirar fotos. Então, agora eu vou desmanchar. Vou soltar essa parte. Tá vendo em volta, aqui já vai sair totalmente, a mesma coisa aqui. A parte das costas eu vou soltar aqui, aqui eu não preciso, aqui nesse pedaço não, tá inteiro. E pronto, aqui. Então é isso que eu vou desmanchar, essa eu peguei, tá desafio mesmo. Eu vou aproveitar o zíper também, aproveitar uma manga para abrir para fazer a modelagem. E aqui, eu sei que já tem o forro tá inteiro, ali. E soltar esse aqui do forro e tirar também o zíper, que eu vou recuperar esse zíper, que ele tá muito bom. Vamos lá, vou desmanchar. Bom, gente, eu consegui desmanchar. Está aqui ao lado esquerdo o forro, a frente, ombro e os pedaços que, olhando assim, às vezes fica meio complicado de entender. Mas agora eu vou colocar em cima do tecido suede. E vou cortar e usar esses pedaços como modelagem. Isso aqui é outra parte que eu não desmontei totalmente. Que eu desmonto um lado e o outro eu deixo inteiro. Para que caso venha ter dúvida na hora de montar, pelo menos eu vou achar que eu vou ter parte inteira. Como por exemplo, aqui tá a manga, tá a parte do ombro, das costas, a parte da frente onde vai o zíper. Então é bom, desmancha um lado e guarda o outro. Um lado usa como modelagem, o outro para você ter ideia do que aonde vai costurar, como fechar. E as fotos para ir orientando o quebra-cabeça. Se uma faz, a outra também faz. Ah, esse monte de farelo aí é do couro craquelado. Então está aqui, gente. O que eu desmontei, usei para modelagem. Como vocês estão vendo, aqui é a barra. Eu usei como modelagem e cortei um pouquinho mais largo para ter o desconto da costura. Olha aí. Essa é a parte da frente do zíper. E aqui as costas. A parte do ombro e a parte da gola. Aqui é o outro lado. Aqui é a manga, onde tem o zíper. Tá um pouco confuso, mas logo, logo eu vou mostrar para vocês. Então, vamos lá, vamos para a máquina, vamos costurar para vocês verem o resultado. Gente, começarei a preparar as peças pequenas. E vou usar de modelo sempre a parte que eu tirei. É o que eu faço e dá super certo.
E vocês podem acompanhar o que foi feito, quantos pespontos, tinha pesponto ou não, aonde tinha, se tinha botão. Então, igual aqui, a lapela, por exemplo, vou fazer igual, vou costurar o que pendura. Essa aqui é a gola, essa aqui é a barra e por aí vai. Então, primeiro eu vou preparar, depois eu viro a peça e pesponto uma por uma e por aí vai. No caso, a gola, seria bom colocar o alfinete nas três pontas, porque o suede, ele costuma esticar um pouco, se você for usar realmente o suede para substituir o couro craquelado, conforme o sentido que você corta o suede, ele pode esticar, se for vertical ele estica menos, se for horizontal ele vai esticar mais, então coloca o alfinete independente para poder ajudar, para que uma parte não cresça mais que a outra e você venha ficar perdido e acaba cortando um lado e na hora de costurar, aí vocês vão ter a surpresa, que não é legal, de ter cortado antes, achando que estava errado. Usa como modelo, passa um giz, risca, não tem como dar errado se você seguir realmente a modelagem que já estava pronta. Mesmo com o alfinete, segura a ponta. Agora eu vou virar as três peças e vou pespontar. Pesponta conforme estava no modelo. Aqui no caso eu vou virar, é bom dar pequenos piques para ajudar na curva do que você for fazer. Não precisa ser só gola, o que fizer curva, dá pequenos piques para poder ficar uma curva bem bonita, sem franzir. Aí na hora de pespontar, é só ir fazendo devagar para essa beirada não sair, não precisar depois ter que emendar, corrigir. Agora eu vou vir com o segundo pesponto. O segundo já é mais fácil, né, gente? Uma parte do calcador encosta no primeiro pesponto que você fez e manda brasa. Não há necessidade de entretela, igual no modelo não tem entretela. O Ed é um tecido grosso, encorpado, está ficando lindo. Já começou. Aqui já posso desfazer, mas no momento eu vou guardar, porque para eu saber a direção que eu vou bater com o botão. Olha como tá ficando, gente, a menina. Olha aí. E agora vai ser esse que eu vou seguindo também com o modelinho. E esse pedaço vai vir aqui, então tem que ficar esperta. Para na hora que for fechar, eu já encaixo também. Nesse caso vai ser nessa direção. Então já vou colocar aqui para não haver distração e eu acabar esquecendo. Talvez o que você for fazer não vai acontecer, não vai ter esses detalhes, mas já fica atenta para quando aparecer algo, você já coloca, já deixa aí para não ter que depois de pronto ter que desmanchar. Olha aí, olha como que tá ficando, gente. Prosseguindo aqui, eu vou olhando as fotos e vou fechando, costurando de acordo. Então, já deixei pronto, né? Finalizar batendo os botões. Aqui, o ombro eu comecei a pregar, mas essa parte de cima não tem pesponto ainda. Então, o que vai ter pesponto é quando eu for juntar com a parte da frente. A parte das costas, então eu tô começando a montar. Então, é que eu estou seguindo aqui, olha, tô olhando essa parte. Se vocês seguirem corretamente a foto, não tem erro, gente. Coragem! Isso aí todo mundo precisa ter quando começa algo novo, quando é a primeira vez. Mas se tem como copiar, não tem como errar. Se errar também, a gente desmancha e refaz. Porque como é feito por partes, então é só ir observando. Olha, preguei. Agora o que eu vou fazer para espontar? Esse lado aqui eu já preguei, já pespontei. E vou fazer o mesmo lado de cá. Sempre observando a direção que vai cada pesponto.
Cada roupa é um caso. Então, se vocês seguirem, não tem como dar errado. Quando for costurar o suede, nunca estica o suede, só segura ele firme quando for pregar. Depois que, no caso, para pespontar, já não há problema, porque ele já está preso mesmo. Então, olha como está ficando a parte de trás, gente. Lindo, maravilhoso. Então, agora eu vou fechar a parte da frente, sempre observando as fotos que eu tirei. Aqui é a parte onde vai o zíper. Ainda tem a modelagem para eu seguir. Onde eu vou fechar é só um pedaço, outra parte fica aberta, onde vai a gola. Então, com paciência, olha o resultado. Gente, além do resultado, é um exercício para o cérebro. Porque você está se desafiando. O eu que você é no pouco, você também é no muito. Então, o que você fizer, por mais simples que seja, bem feito, o resultado total é isso aí, é o resultado completo. Não só na sua área de costura, na sua área profissional, mas também no todo na sua vida. Aqui são vários pespontos, então eu vou seguindo vários pespontos, quatro pespontos aqui. Vou fazer o mesmo. Quatro não, cinco pespontos. Gente, fala sério. Muito bonito, viu? Tá ficando lindo. Então, de tudo que eu fiz até agora em montar peças pequenas, o que eu vi assim que exigiu mais atenção foi a manga. Então, eu fiz primeiro, parei, analisei e fechei primeiro. Coloquei já o zíper de uma vez, para finalizar vai ser com forro. Então, tá aqui a manga. Já que eu já terminei esse lado, aqui, da manga, então agora eu vou montar essa outra para vocês irem acompanhando. Não quer dizer que vocês vão fazer exatamente o que eu estou fazendo, porque cada modelo é diferente, nem sempre é igual. Então, vamos lá. Então, tá aqui o quebra-cabeça. Já fiz um, agora vou fazer esse aqui. Eu iniciei deixando aqui o espaço para costura, onde eu vou finalizar. Mesmo que eu venha completar esse pedaço e parar onde tem o zíper, onde eu vou colocar o zíper, mas de qualquer maneira eu vou iniciar desde essa parte, onde tem esse encontro de costura do jeans com o suede. Alguém já fez algum modelo parecido com esse? Alguém já fez essa troca de couro craquelado e que pegou também esse tipo de serviço? Deixe aí no comentário para eu saber, porque isso aí incentiva também a outros a encarar, não pelo fato de ser um conserto em si, né, de uma troca, de tecido, não só em jaqueta, pode ser qualquer roupa. Quem já fez assim? E teve esse trabalho, mas é compensador, gente. O segredo do suede é não puxar, é não esticar o suede. Porque se estica, aí vai acabar crescendo um lado e fica diferente do outro. Sendo que você tirou a modelagem, então você sabe a medida exata. Olha, depois que eu fiz isso, agora sim, que é um jeito que eu achei mais fácil para eu fazer. Não precisa fazer exatamente o que eu estou fazendo, seguindo a ordem, mas o importante é o resultado. Como diz, a ordem dos fatores não altera o resultado. Por que eu estou dizendo isso? Porque eu estou deixando para pespontar agora, depois que eu coloquei o ombro. Agora sim eu posso pespontar ao redor e posso pespontar aqui também. Então, gente, cada um procura a maneira mais fácil de fazer o serviço. Importante o resultado. Aqui eu vou parar no retrocesso aqui, e a abertura do zíper, mas eu não juntei tanto, porque aí eu vou finalizar de outra maneira com o pesponto, então deixei esse. Agora sim, eu vou pespontar o que eu estava precisando ter feito antes, mas eu acho melhor, mais fácil, do jeito que eu estou fazendo, ó. No meu caso aqui, que tem esse detalhe.
Aqui também eu fiz ponto, eu vou parar por aqui, devido o zíper. Eu vou dar o acabamento, depois colocar o zíper nesse cantinho, porque eu acho bem mais fácil. Olha que maravilha, gente. Tudo que é feito com atenção, com carinho, olha o resultado. Olha, eu acho fantástico, viu? Só tenho que agradecer a Deus. Então, agora eu vou colocar o zíper. O zíper é muito fácil, porque não é de abrir. Tanto é que o forro é simplesmente direto, vocês vão ver. Então é só bater a costura aqui por cima. Não tem segredo nenhum no caso do meu zíper. Bom, agora é só pregar na roupa. E já que volto com praticamente pronto. Então, mostrei tudo que precisava fazer antes de fechar a jaqueta. Aqui a parte de trás e aqui a parte da frente. Bom, gente, aqui eu já dei um salto no vídeo para ele não ficar tão longo, como eu já tinha feito os detalhes. Então, eu fechei debaixo dos braços da manga e já coloquei também. Olha aqui como que ficou. Maravilha! O porquê que não dá errado? Porque eu estou seguindo a modelagem antiga, que craquelou. Então, dá certo. E ficou lindo, maravilhoso. Está ficando. Bom, aqui eu estou reservando o colarinho, a gola, para deixar para colocar no final, certo? E então, o que eu vou fazer agora? O espelho que fica na frente junto com o zíper. Então, como no modelo, tirei foto, já olhei e sei que essa parte estava aqui. Então, vou fazer conforme modelo. Colocar o alfinete. Então, quando a roupa tá aberta, é até melhor para colocar. Bom, um lado do zíper é agarrado aqui nesse espelho e o outro lado do zíper já tá na própria jaqueta. Então, não precisei de tirar. Só vou colocar o espelho na frente. Aqui eu não vou colocar pezinho apropriado para colocar o zíper. Porque aqui eu já estou embutindo, não há necessidade. E é bom que fique um pouco separado também. Aqui eu já seguro, que eu sei que tem que dar certo. Coloca o alfinete nas pontas, no princípio, meio e fim. Não estica o suede, porque quando estica, ele cresce. Segura firme na máquina e pronto. E manda brasa, povo lindo! Que essa parte onde vai ficar encaixado, onde vou colocar a gola, certo? Então, agora o que que eu vou fazer? Pespontar, começar aqui, descer dois pespontos conforme o modelo antigo. Então, gente, já coloquei o zíper, já coloquei o espelho no lugar. Estou amando o resultado dessa jaqueta. Então, agora o que falta é o colarinho, aliás, a gola. E logo após é o forro. Já está tudo pronto, então aí o forro é só voltar e colocar no lugar. E olha, gente, como tudo casado certinho, olha. Ombro com ombro, todas as costuras exatas. Esse vídeo já está grande, mas eu queria mostrar muito para vocês. Se combinar com o cliente, dá para salvar a jaqueta que a pessoa tanto ama, sim. Desse jeito, substituindo o couro craquelado. Mas essa foi a jaqueta mais cheia de detalhe que eu peguei. Mas não é impossível. Toda costura de ombro é jogada para trás, gente. Nunca esqueça disso. Então, olha como tá ficando. Que coisa linda! Agora chegou a hora do forro. Aqui eu visto as mangas. Primeiro vou pregar a gola. Logo após, posso colocar a manga. Aproveitando que está aberta aqui embaixo ainda, coloco as mangas e coloco para o lado avesso, prego essa parte, depois deixo uma aberturinha na manga e viro
todinha a roupa. Vou fazer outro vídeo mostrando como forrar. Então, em qualquer momento desse, eu vou mostrar como forrar uma jaqueta ou como forrar um vestido. Deixe no comentário. Você quer ver forrar o que exatamente? Então, gente, chegando na reta final, como eu quis mostrar para vocês, por onde começar a colocar o forro, comecei a colocar por aqui, pela gola. Aproveitei, troquei a etiqueta também que estava craquelando, coloquei outra aqui, só que eu escondi o nome da marca, mas deixa aqui depois que eu finalizar, que não há necessidade de fazer propaganda. Então, eu forrei a manga também. Olha só, eu forrei, já bati a costura aqui por cima, ficou show de bola. E depois que eu passar o ferro em toda essa costura, aí que vocês vão ver mesmo. Então, ainda falta bater os botões, botão de pressão, botão aqui na lapela. E para finalizar agora, eu vou fechar a parte de baixo do forro. Aqui, ó, tô colocando tudo aqui dentro. É uma baguncinha por dentro, né, gente? É um pouco assustador, mas não há problema, porque não aparece, fica tudo escondido. Então, agora, vou colocar o alfinete casando as costuras, tanto do externo quanto do interno do forro. Coloca o alfinete, porque quando a gente não coloca, a costura começa, como eu sempre falo, mas eu gosto de repetir, porque tem muita gente nova chegando no canal. Então, costura com costura. Se não faz isso, retorce. Então, várias dicas em um vídeo só. E sempre repetindo o que eu já falei para quem está chegando, que sejam todos muito bem-vindos. Fechando tudo, e por onde que eu vou passar, por onde que eu vou virar, quem sabe aí. Bom, então, agora que tá tudo fechado, já fechei a parte de baixo. Então, como eu sempre digo, a roupa, gente, tanto casaco, tem sempre uma abertura, e você pode fazer também no braço. Aí você abre um pedaço, depois você fecha só para conseguir virar para o lado certo da peça. Depois fecha bem bonitinho, sem deixar aquela costura grosseira mesmo, que seja de forro e que fique interno. Meus amores, realmente é um serviço muito complexo, mas vale a pena. Isso aí significa grande, o que você é do pequeno, você também é no muito. Bom, agora é virar. Então, gente, olha só como que eu deixei a parte de baixo, embuti. Olhando na foto, eu vejo que tem o quê? Uma barra segurando essa parte. Então, eu vou repetir, vou fazer a mesma coisa. Mas antes disso, como sempre, colocar o alfinete para que a costura que eu for dar aqui na barra não venha retorcer. Então, vai aqui a barra, então você deixa costura com costura bem em pé e vai controlando depois. Olha, gente, então eu coloquei o alfinete para eu conseguir passar essa costura aqui por cima e não vindo aqui por baixo, que pode me atrapalhar a visão, certo? Mas antes de passar, o que eu vou fazer? Fechar aquela abertura que eu falei que eu dei, olha aqui, para poder conseguir virar essa jaqueta. Diga-me quem é a corajosa que vai fazer esse trabalhinho também, se vier aparecer. Às vezes não é só jaqueta, pode acontecer de aparecer calça para você. Não só jaqueta. Agora, calça é bem mais fácil, né? Gente, então olha o resultado, olha como ficou. Não é a primeira vez que eu salvo uma jaqueta, mas toda vez é como se fosse a primeira vez. Olha só o resultado fantástico, olha o acabamento. Então, meus amores, repara como era antes e agora como que ficou. Aí eu bati os botões, onde tinha, então aqui. Fechando o zíper, olha por que eu falo que o zíper não pode ser tão junto, para quando você for fechar, não agarrar. Então, olha aqui, se a pessoa quiser fechar, tá aqui,
dobrado. Olha as mangas. Então, olha a cava, o encontro da cava. Agora, olha as costas, olha a barra, bati os botões também. Olha o encontro aqui da cava na parte de trás. Olha a gola. Aqui o encontro dessa costura do ombro. Então, vocês viram que é seguir o que já estava pronto, o resultado é esse. Então, que nota que você aí daria a um trabalho desse? Então, deixe no comentário, gente, que foi feito com muito carinho. Realmente, eu tive que resumir o vídeo, porque senão ele iria ficar muito grande. Então, é isso. Então, tá aqui, meus amores. Linda, maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus.